No dia de Todos os Santos, 1º de novembro de 1917, o sertão norte mineiro do São Francisco via nascer um bebê prematuro de 6 meses. No chão do velho caminho tropeiro, nas terras de Januária, no meio de uma viagem de carro de bois, nascia Saul Martins. A curta gestação impôs ao recém-nascido a aflição da primeira batalha pela vida. Sua mãe escolheu Nossa Senhora como madrinha do pequeno filho, que, vencedor, tornou-se devoto de Maria e recebeu, como todos os prematuros, a guarda da arma de um grande segredo. Saul Martins, o poeta, mais adiante em sua vida escreve: não longe de Goiás nem da Bahia, em pleno chapadão norte mineiro, foi lá, precisamente ao meio-dia, no chão da estrada velha do pandeiro, que vinha à luz, me opondo à biologia, pois se deu de novembro no primeiro, e pelas contas de mamãe seria em princípios do mês de fevereiro. Meu pai, eu defino como, na mais amplitude que possa existir do termo educação. Papai era um educador. Onde ele estivesse, se estivesse no mercado central, na rua, parasse na frente do mendigo, de alguma forma ele achava um jeito de educar. Era uma missão dele, era um amor, né? Um amor pela educação. Quando criança, desfrutou das veredas de Água Doce, Panelas, Santo Domingo e tantas mais. Conheceu armadilhas, a fauna, as caçadas, o costume e a crença do matuto homem sertanejo. Nadou em riachos, córregos e incontáveis veredas, tenros braços fiéis do São Francisco. Mais tarde estudou no Colégio Estadual Bias Fortes e na Escola Normal em Januária, onde também seguiu os reisados, os bois, São Gonçalos, encomendações de almas. Acompanhou danças da fita, lundus, paus de sebo e queima de Judas. Pulou fogueira de São João. Conheceu vapores, remeiros, barqueiros, pescadores, vaqueiros e aboiadores. Viu brotar em antigas vozes histórias seculares de encantamentos e assombrações. Ouviu estranhos casos morados no seio da terra e os que habitam misteriosamente no escondido das águas. Em 1929, ainda criança, conheceu Antônio Dó, o homem da justiça do governo dos Arraiais do Sertão. Os pais dele, os pais de Militão, foi escravos de meus avós. Aí meu avô, porque Tissaú era mais, quase da idade dele, era mais novo, né?
Então pegou Militão para criar, para servir de companhia para Tissaú. Aí eles foram criados juntinhos. Tissaú tinha uma coisa com ele, Nossa Senhora. Era a pessoa que mais Tissaú perguntava, era por Militão. Eu não lembrava de outra pessoa, mas era só Militão. Gente, Militão, me dá notícia de Militão. Se Militão está bom, como é que está. Era desse jeito. Na década de 1930, o adolescente Saul Martins parte da terra que lhe viu nascer em busca de novos ares e saberes, na capital mineira de Belo Horizonte. A jovem cidade de então, no instinto natural do crescimento, carecia da força e da mente ambiciosa de conhecimento. Saul ingressa nas fileiras da Polícia Militar de Minas Gerais em 1937. Turbilhona-se numa diária e crescente espiral de importância e valiosa colaboração e respeito em todas as esferas da grandiosa corporação. Valorizando e valorizado, tornou-se um dos grandes nomes da Polícia Militar Mineira. Saul Alves Martins, sem deixar desprender de si os valores humanos e culturais do homem sertanejo, alcançou o posto de coronel e comandou batalhões. Nos arredores da Academia de Polícia, quando ainda era soldado, Saul conhece Julinda Garcia. Da história do amor de Saul e Julinda, nasce uma família com 7 filhos, 18 netos, e a união matrimonial dos dois permaneceu abraçada no tempo por mais de 70 anos. Eu estou emocionada, né? Muito emocionada. Então, quando você... É difícil falar de uma pessoa que a gente ama tanto. É muito difícil. É muito difícil falar de uma pessoa que a gente ama tanto e que significou tanto para a sociedade. Porque as palavras, elas são muito... limitam muito a sua emoção. Então, eu fico muito limitada pelas palavras. O sentimento é tão maior, né? Então, quando se fala de uma pessoa que você ama como filha, e que significou tanto, significa, né, tanto, né, deixou um legado tão grande e com tanto amor, né, um exemplo de muito amor, né, bastante difícil. Eu conheci o Saul quando eu comecei a namorar o primo dele, Henrique Soares de Oliveira, né, que era muito ligado a ele também. Aí Henrique ganhou uma bolsa de estudo para a Suíça, para Genebra. E lá se foi o namorado, né? Daí, uns 8 meses, ele resolveu casar para poder aproveitar a oportunidade e conhecer também a Europa, que era muito difícil. Naquela época, a gente tinha Europa. Para ele vir aqui casar, ia ficar muito difícil. Então, propôs, e o Saul aceitou, de representá-lo no casamento civil, porque o casamento religioso foi lá. Mais adiante, ele tornou participar assim, de uma forma significativa de nossa vida, quando ele representou o meu marido no casamento civil da filha, da primeira filha, né? Porque meu marido morreu em 5 de dezembro de 2001 e no meio do ano seguinte a menina se casou, né? Ele já não estava aí. Aí ela pensou logo no Saul para representá-lo. E ele aceitou e foi muita honra para a gente aceitar esse convite. E esteve outra vez presente. Foi uma grande amizade que até hoje está produzindo frutos, né? Porque a vinda de vocês aqui para essa entrevista é por causa do Saul, né? É uma honra também tê-los aqui. E é isso aí. Uma grande amizade que continua pelo tempo afora e fora do tempo também. Né? Em fevereiro de 1948, ao lado do professor Aires da Mata Machado e mais 26 intelectuais, ajudou a criar a Comissão Mineira de Folclore,
a primeira instituição estadual do Brasil com fins de estudo, pesquisa, preservação e divulgação da cultura popular em Minas Gerais. Saul era formado em Ciências Sociais e doutor em Antropologia, com tese sobre o artesanato brasileiro. Foi professor da UFMG, pesquisador, poeta, escritor, folclorista, presidente do Conselho Diretor das Escolas Caio Martins entre 1962 e 1963, chefe do Departamento de Sociologia e Antropologia da Faculdade de Filosofia e Ciências Humanas da UFMG. Em 1991, Saul Martins, junto com familiares e amigos, participa da inauguração festiva do Museu do Artesanato, na cidade mineira de Vespasiano, que recebe o seu nome. Qual é a madeira? Saul Alves Martins, professor Saul, mestre Saul, coronel Saul. Por seu vasto saber folclórico, teve ainda o privilégio de receber, em vida, muitas honrarias e variadas condecorações. Homenagem da Belobu pela sua valiosa contribuição. Agosto de 2003. Na minha vida foi muito interessante, porque desde pequena aqui em casa com o pai, ele era o Coronel Saul, né? Era um militar e a gente era um amigo de pai. Depois que eu cresci, eu comecei a envolver com o pessoal da Comissão Mineira de Folclore, conheci o professor Saul já, né, não o coronel mais, o professor. E que o professor Saul foi a pessoa que eu sempre conversava com ele, e ele ria muito das coisas que eu contava para ele, e dos casos de Pirapora, os casos que mãe contava, e ele me admirava muito e eu o admirava mais ainda. E professor Saul é que me deu essa missão de criar, ele junto comigo, criamos a Federação das Folias de Reis, e até hoje nós estamos aí lutando com maior dificuldade, e ele me colocou o seguinte, que eu não poderia nunca deixar a Folia de Reis de Dona Guidinha acabar. Antropólogo e coronel, profissões que entremeiam diferentes cosmologias. Saul vivera entre a flor e o espinho. Conseguiu a façanha de unir duas vertentes aparentemente antagônicas, a de militar e de poeta intelectual. Apesar de seu papel de comandante de dois batalhões durante um período da ditadura militar no Brasil, o antropólogo e vegetariano convicto reivindicava-se ter pensamento socialista. Para ele foi muito difícil, porque ele, como socialista, né, tá ali, tem a profissão dele, né, também na polícia, mas ele não se imagina que vai chegar naquele ponto. Né? Ele amava a polícia militar, ele nunca amou a ditadura. Né? Isso ninguém ama, né? A gente ama democracia, né? Meu pai amava a democracia. Ele era comandante do 5º Batalhão e eu altamente perseguido pelo Exército. E ele, na época, era comandante do 5º Batalhão.
soube que eu ia ser preso naquela noite na maçonaria, que iam lá me fazer provocações e, conforme a resposta que eu desse, eles passariam a preso. Então, ele sabendo disso, foi lá, me passou a preso e me trouxe para casa. Na hora, eu até fiquei surpreendido, quase que eu dou uma resposta pesada para ele, porque ele me deu ordem mesmo de prisão. Aí, quando eu percebi, ele me deu um aperto no braço, eu digo, aqui deve ter alguma coisa que eu não estou sabendo o que é, porque ele não ia me vender, dando a impressão de que iria haver alguma coisa que eu posteriormente iria saber. Aí eu pensei, ele vai me levar para casa. Aí eu já tenho mais ou menos a ideia do que ia acontecer. E realmente isso aconteceu. Então ele sempre teve essa preocupação comigo, de me ressalvar o direito de pensar como queria. E ele também era um homem que eu podia dizer assim, de pensamento quase que de esquerda na época. Agora, não podia aparecer porque ele era comandante do 5º Batalhão, então isso não pegaria bem para ele. Frutos de dedicada e intensa pesquisa, o professor Saul produziu robusta e especializada bibliografia. A sua obra caminha do local para o universal. A Dança de São Gonçalo, registro e caracterização da dança no interior de Minas. Os Barranqueiros, sobre os costumes populares dos ribeirinhos do São Francisco. E Antônio Dó, narrativa histórica do jagunço no norte de Minas, são os três primeiros livros de sua criação. A segunda fase da obra de Saul compreende o período de seu crescente interesse pelo artesanato. A síntese desse percurso é a obra que surgiu da tese de doutorado, Contribuição ao Estudo Científico do Artesanato. E a terceira fase é a do professor de folclore. Ministrando a disciplina de antropologia no curso de Ciências Sociais, Saul cuidou de elaborar, o que resultou em Folclore, Teoria e Método. E, finalmente, em Panorama Folclórico, cujo lançamento ocorreu no Dia Internacional do Folclore, 22 de agosto de 2005. A pujante obra de Saul Martins tem mais de uma dezena de livros publicados e ainda há outros que aguardam, com seus familiares, o correto momento para serem impressos. Eu acho que o Saul Martins e o professor Asmata Machado Filho foram os dois esteios, não só da Comissão de Folclore, mas esteios para o estudo e análise das manifestações folclóricas, principalmente em Minas Gerais. Ele fazia questão de dizer que era barranqueiro, né? Ele dizia que o rio é a alma do barranqueiro, né? Se o rio morresse, o barranqueiro também morre, né? É interessante essa frase dele. Eu sempre repito, quando eu falo sobre São Francisco, eu repito essa frase do Saul. Então, nós somos ligados não só pela coisa do barranqueiro, mas também ele como a pessoa humana dele, e nós fizemos uma amizade muito grande. E até hoje eu sinto a falta dele, mas os livros, ele está sempre a me dizer através dos livros dele. A contribuição
ao folclore norte mineiro do Vado do São Francisco, sem falar na caudal, que é portuguesa. Ela vem de influência africana e de influência ameríndia. De influência africana, na linguagem, por exemplo, nos topônimos como mocambo, quilombo, outras expressões verbais, como marimbondo, camundongo e outras muitas. Nas danças e folguedos também, o batuque e o lundu. O lundu é uma dança, é um só que dança no centro de uma roda, sob o impulso de uma caixa e do batimão. O batuque é dança de dois. O congado, que é um folguedo, lá ele se manifesta sob a forma de marujada. Na culinária também há pratos tipicamente africanos, como a feijoada, o angu e outros muitos. Não só de mesa, como sobremesa e refrescos. Na medicina mágica, principalmente benzeções e simpatias. Há um único mito, que é o Kibungo. Ele é um negrão, tem um buraco nas costas, papão de crianças. Então ele sai andando e rezando um estribilho. Kibungo quererê, eu vim para te comer. Kibungo quererê, eu vim para te comer. Então ele pega menino fujão, menino mijão na cama, põe dentro daquele buraco, carrega o menino. Numa manhã de dezembro de 2009, obedecendo o correr das águas da vida, faleceu Saul Martins aos 92 anos. O filho de seu Justino e de Dona Maria Gobira deixou um denso trabalho de pesquisa da cultura popular, um exemplo de dedicação e amor ao povo brasileiro e de profundo respeito e valorização da beleza folclórica do Brasil. Após anos lutaram pelas doutrinas que eles sonharam. Rememoremos os sacrifícios desses patrícios desassombrados. O caleidoscópio, eu até mostrei para o Diamantino lá em casa, ele fazia para a gente quando criança e saía catando os caquinhos de vidro pela rua. E fazia vários, então a gente... Caleidoscópio para mim é uma coisa maravilhosa. Assim, aquilo remonta para mim a uma... o cosmos mesmo. É cósmico. Eu vejo o caleidoscópio como cósmico. Aquela, na hora que você gira, as infinitas possibilidades. E agora, assim, imaginar que ele catava os caquinhos, né, para chegar... num instrumento em que te levava ao infinito, né? Ao universo. Desmachemos, eia soldados, os passos desses heróis são faróis, que segurança nos dão e razão. Nós seguiremos e cada vez mais paz queremos em Minas Gerais. Somos aurora, rutila chama, luz que derrama felicidade. Brados de outrora, paz, liberdade. Por isso honremos nossos varões, pelas ações já consagrados. Fortes marchemos, eia soldados, os passos desses heróis são faróis, que segurança nos dão e razão. Nós seguiremos e cada vez mais paz queremos em Minas Gerais.